Gente, estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Começo o vlog nesse estado, suada, com a cara vermelha, porque eu tava ali correndo na esteira. Fiz uns 16 minutos, mas deu pra suar, deu pra cansar. E foi ótimo, porque enquanto... Gente, olha aí, vê se tem uma aguinha. É, tô conversando, tô de bruxos. Agora eu que tô me exercitando, pessoal. Mamãe já se exercitou, agora eu tô me exercitando. É. Isso, angu. É? É, mamãe. Ah, eu tava falando, né? Aí foi bom, porque enquanto eu corria, eu assisti um negócio que eu precisava assistir, então eu otimizei o meu tempo. O bom da esteira é isso. Eu tava querendo muito comprar uma esteira por causa disso. Porque assim, gente, o Biel tá com o negócio de colocar a língua pra fora. Vou ver se ele faz isso de novo pra depois eu filmar pra vocês, é muito engraçadinho. Mas enfim, porque fazer exercícios, né, tipo, assistir um vídeo e tal, a gente tem que focar, né? Focar ali na sequência, no tempo, tudo certinho. Já a esteira, tem até o espaço ali pra você apoiar o celular e aí dá pra fazer um exercício enquanto assiste alguma coisa, assiste uma aula, ver um vídeo pra distrair. Começando, peraí. Assistir alguma aula, assistir algum vídeo também pra relaxar, enfim. Então eu tenho gostado bastante e, sério, tô suando, viu? Aí agora, enquanto o suor vai secando, enquanto vou acalmando aqui os ânimos antes de tomar banho, né? Porque às vezes a gente vai tomar banho de uma vez e aí eu saio do banho suando ainda. Então eu prefiro esperar um pouquinho. Aí enquanto eu espero aqui, né, dou essa acalmada, eu vou aproveitar pra ler um pouco. Eu tô tentando ler um pouquinho todos os dias. Nem sempre é fácil, nem sempre... Às vezes eu me perco, mas eu quero fazer disso um hábito, assim, indestrutível pra minha vida. Eu vou ler aqui um pouquinho enquanto eu dou essa acalmada. E aí uma coisa que eu percebi que dá certo, e eu vou aproveitar pra dar essa dica pras mamães, é o seguinte: enquanto eu tô lendo, e se o Biel tá acordado, tá aqui comigo, eu vou lendo em voz alta, porque isso faz com que ele preste atenção, né, e ele vai, tipo, ficando calminho, vai, às vezes, até conversando também junto comigo. Então isso ajuda bastante, porque às vezes eu só deixava ele aqui do meu lado e eu lendo, assim, parada, ele, tipo, ficava, né, querendo atenção, querendo brincar, ficava, às vezes, resmungando, às vezes fica quietinho. Mas nem sempre, né, passa um tempo ele fica querendo atenção. Então uma forma de eu estar interagindo assim com ele, né, estimulando também, é fazer essa leitura em voz alta, que é muito bom pra bebês, né? Tem livros específicos pra criança, que tem desenho, que tem bastante cor, que você vai fazendo essa leitura em voz alta, o que é maravilhoso, né? Inclusive eu até comprei alguns livrinhos e tô louca pra chegar pra ter esse momento assim com o Biel. Mas enquanto isso, eu vou fazendo a leitura em voz alta do meu livro mesmo e vou aqui, né, interagindo e conversando com ele. Então é isso, fica só uma dica assim pras mamães, né, que querem implementar o hábito da leitura e o bebê tá do lado, o bebê tá querendo brincar, tá querendo atenção, e aí você faz essa leitura em voz alta. Foi algo que eu comecei a fazer aqui que tem dado certo. O caráter sagrado da maternidade. Historicamente, a maternidade sempre foi considerada uma tarefa nobre. Hoje em dia, há ambientes em que a menosprezam, como se qualquer um pudesse criar um filho, ou a denigrem, considerando-a uma perda de tempo e de talento. João Paulo II diz da maternidade: essa tarefa deve ser reconhecida e valorizada ao máximo. E acrescenta que o aspecto mais importante da vocação de Maria foi a maternidade, maior que qualquer dos seus títulos, como de Rainha do Universo, Rainha dos Apóstolos ou Rainha dos Anjos. Maria é um maravilhoso exemplo para nós como mães. Devemos tratar os nossos filhos com o mesmo respeito e amor com que ela cuidou do seu filho. Maria é um maravilhoso exemplo para nós como mães. Devemos tratar os nossos filhos com o mesmo respeito e amor com que ela cuidou do seu filho. Viver de acordo com esse modelo proporcionou-me certa vez uma experiência que não consigo esquecer. Scott e eu estávamos num hotel na noite anterior ao dia em que daria uma conferência num congresso de que participariam milhares de pessoas. O nosso filho Joseph estava conosco porque ainda tinha que amamentá-lo. A minha única oportunidade de acabar de retocar o texto seria depois que Joseph adormecesse. Quando terminei o trabalho, por volta das 2:30 da manhã, o bebê acordou. Tranquilizei os meus nervos pensando que um pouco de leite o faria adormecer imediatamente. Mas mal reclinei sobre o travesseiro, voltou a chorar. A cena repetiu-se 3 vezes. Acabei por ficar apavorada e desesperada, e exasperada. Quando o choro recomeçou, saltei furiosa da cama. Num sussurro, o Senhor falou ao meu coração: toma-o nos braços como tomarias Jesus. Caí na conta de que a minha irritação estava fora de lugar. Ali estava apenas um bebê que precisava da sua mãe, não um problema para uma conferencista. Peguei-o delicadamente, com grande amor e gratidão pelo dom que era para mim,
pensando em Jesus quando era um bebê. Sabem o que aconteceu? Voltou a dormir, e o tempo que dormi nessa noite foi suficiente para dar perfeita conta do que tinha de fazer no dia seguinte. Vou tomar banho agora, deixar o Biel aqui no carrinho, ouvindo sons de passarinho. Tomei meu banho e ela acabou de dormir. Então agora eu vou aproveitar pra me arrumar. Ultimamente, né, como eu já comentei com vocês, eu tenho feito exercícios, tentado fazer exercícios todos os dias. E aí, o que que eu faço? Eu tento fazer os meus exercícios na primeira soneca do Biel. Geralmente ele faz umas duas sonecas de manhã. Então, na primeira do dia, eu tento ir fazer os meus exercícios. Nem sempre dá, por exemplo, hoje eu só consegui fazer quando ele já tinha acordado. Mas aí tudo bem, eu coloquei ele no carrinho ali do meu lado e fiz. Ele tava tranquilo, então eu fiz. Mas eu tenho tentado fazer assim, né? Tipo, tentar fazer um exercício logo no começo do dia, assim, né? Tipo, na primeira soneca dele e tal. E aí, depois, a próxima coisa que eu tento fazer é já logo ir, né, tomar meu banho, me arrumar, porque eu gosto de estar arrumada também logo no começo do dia. Não tá sendo o ideal pra mim, tipo, o perfeito, que eu mais gosto. Porque eu gosto mesmo de me arrumar assim que eu acordo, como a primeira tarefa do dia, porque eu já fico pronta, já acordo pronta. É, por exemplo, agora já são 10h50 da manhã, sabe? Eu gosto de estar pronta mesmo pro dia no comecinho do dia. Mas eu quero ver se eu me organizo pra fazer isso quando o Biel começar a dormir a noite toda, sabe? Porque aí eu consigo acordar um pouco mais cedo e ficar descansada. Porque também acordar um pouco mais cedo, sendo que à noite eu ainda tenho que despertar uma vez pra dar mamar pra ele, né? Porque ele acorda, enfim, fica cansativo, fica puxado. Daí eu acho que não vai funcionar tanto. Não sei se eu tô conseguindo explicar, se vocês estão conseguindo me entender aqui, esse meu bate-papo. Mas acho que sim, né? Então eu quero ver se quando ele estiver dormindo bem, assim, à noite, eu consigo dormir bem também, né? Assim, não que eu não esteja dormindo bem, tá? Tá sendo ótimo, assim. Ele é bem bonzinho, ele acorda em média uma vez só. Mas aí, quando ele conseguir dormir a noite toda, eu quero ver se eu durmo a noite toda também, né? E acordo um pouco mais cedo pra, quem sabe, já me exercitar, daí já tomar meu banho, já me arrumar pro dia, sabe? Já ficar pronta logo de uma vez. Então, vamos ver, né? E aí, que eu queria conversar aqui uma outra coisa com vocês enquanto eu vou me arrumando, gente. Eu sei que esse assunto de se arrumar, né? De se arrumar muitas vezes pra ficar em casa, né? Ana, eu não trabalho fora, eu não faço nada de especial, eu não saio muito. Pra que eu vou me arrumar, né? Eu só fico em casa. Pra que eu vou ficar passando maquiagem? Pra que eu vou ficar gastando minhas maquiagens, né? Pra que eu vou ficar gastando as minhas roupas? Eu sei que isso é algo que muitas de vocês questionam e têm dúvidas, né? Outras questões também que aparecem muito é do tipo, Ana, eu até quero implementar esse hábito na minha vida, eu vejo que você tem esse hábito, eu acho legal, né? E eu queria pra minha vida, mas eu não tenho ânimo, eu não tenho disposição, eu fico com preguiça de me maquiar, eu prefiro colocar qualquer roupa ou ficar mesmo de pijama e tal. Eu vejo que essa é uma outra queixa, né? E aí, que eu queria aproveitar que eu tô aqui me maquiando pra bater esse papo com vocês, né? Sobre se arrumar. Primeiro de tudo, eu quero dizer que esse é um assunto tão frequente, um tema que vocês me perguntam tanto e que eu vejo que vocês querem tanto saber, um hábito que vocês querem tanto implementar, né? E eu vejo também que foi algo que mudou tanto a minha vida, que eu acabei decidindo fazer uma aula lá no Clube da Autoestima só sobre esse tema. Pra quem não conhece, né? Pra quem não sabe o que que é esse tal do Clube da Autoestima, né? Às vezes você já ouviu falando aqui e ainda tem dúvidas. O Clube é uma assinatura mensal que eu iniciei no ano de 2021, ano passado. Eu comecei esse Clube. E aí lá dentro, né? Como que funciona? Qual que é o método, qual que é o esquema de lá? A gente tem aulas quinzenais, então de 15 em 15 dias tem uma aula nova. As aulas são muito densas, tem aulas, sei lá, com uma hora de duração, 40 minutos, tem aulas um pouco mais curtas, de 20 minutos. A maioria das aulas são comigo, eu que dou as aulas, mas nós também temos aulas com convidadas maravilhosas, né, convidadas que dominam algum tema específico relacionado à autoestima, daí eu convido elas pra dar aulas lá pra vocês. Então sempre tem coisa nova, a gente tem o nosso grupo exclusivo no Telegram, que tá muito legal, a gente tá sempre papeando, né, as alunas vão mandando as dúvidas, compartilhando um pouco do dia a dia delas, vão pedindo dicas, a gente vai se ajudando, né? E é algo que a gente quer focar mais nesse ano. O nosso grupo, né, a gente quer melhorar mais, eu quero trazer cada vez mais coisas exclusivas, quero trazer mais aulas ao vivo, tipo bate-papo mesmo, sabe? Vocês mandando perguntas e eu respondendo, quero fazer algo nesse sentido. Tipo chamada de vídeo, sabe? Fazer chamada de vídeo, é algo que a gente tá estruturando aí pra trazer pro clube.
E aí, como eu tava falando, né, eu decidi trazer numa dessas aulas quinzenais esse tema sobre se arrumar, pra poder esclarecer todas essas dúvidas que vocês têm. Tenho desânimo, tenho dó de gastar minhas roupas, tenho dó de gastar minhas maquiagens, não tenho tempo, não tenho dinheiro, não tenho... Enfim, todas essas dúvidas eu explico e esclareço tudo e sano todas elas, sabe? Essa questão de, ah, tenho dó de gastar, não tenho dinheiro pra ficar comprando roupa nova, pra ficar comprando maquiagem, e aí, como é que eu vou fazer? Então eu dou algumas dicas práticas mesmo, né? As aulas do clube agora, eu montei uma estrutura que basicamente a aula é dividida, né, numa introdução. Então eu explico por que eu decidi trazer essa aula, no que a aula vai te ajudar, quais as principais queixas que eu recebo de alunas, de seguidores. Então tem essa introdução. E aí depois a gente entra uma parte da aula que é de experiência pessoal. Aí eu compartilho com vocês algumas das minhas experiências pessoais. Por exemplo, sobre se arrumar, né? Eu tenho uma história por trás disso, né? Foi algo que mudou minha vida, que me ajudou de fato a ter mais autoestima, a ter mais disposição. Aconteceram alguns episódios na minha vida relacionados a isso, né? Então eu conto essas histórias lá nessa aula. Então tem toda essa parte de experiência pessoal. Então se você entra pro clube, além de ter todas as partes teóricas e tal, você vai conhecer um pouco mais sobre mim, né? Um pouco mais sobre a minha história, um pouco mais sobre a minha vida, porque eu sei que outras vidas tocam a nossa. E vendo o exemplo, vendo coisas, né, histórias que aconteceram com outras pessoas, isso nos motiva. Então no clube a gente tem muito disso, né? Então nessa nova estrutura da aula, tem uma parte que é só sobre experiência pessoal, né? Daí vem a introdução, depois vem a parte de experiência pessoal. Eu conto pra vocês algumas histórias minhas, assim, compartilho um pouco. Um pouco não, bastante. Depois entra a parte teórica, né? Então é uma parte mais explicativa, né? Do porquê que isso acontece, por que eu tenho desânimo, o que é a preguiça, né? Por que eu fico com preguiça de me arrumar? E até mesmo essa parte, assim, de vocês entenderem por que você deve se arrumar, quais os benefícios que isso traz pra sua vida. Não de uma forma padrão, né? Do tipo, ah, você tem que se arrumar passando base, corretivo, o pó, esse blush aqui você tem que... Não, você vai entender, tipo, como implementar na sua vida, né? Ah, eu não gosto muito de me maquiar, mas como que eu posso implementar esse hábito, né? Quais os benefícios que esse hábito vai ter pra mim se eu implementar da minha forma, entende? Eu explico mais essa parte mais teórica, porque sempre que eu vou estudar sobre algo, sempre que eu vou aprender algo novo, eu gosto de partir do princípio de que a gente só ama aquilo que a gente conhece. Então se eu não entendo quais os benefícios, né, por que me arrumar, o que que isso vai mudar na minha vida e na vida das pessoas ao meu redor, se eu não entendo tudo isso, dificilmente eu vou conseguir colocar em prática, entendeu? Então vai muito além dos atos externos, das coisinhas, né, do que tá aqui fora. Tem muito mais por trás desse hábito, né? Então se eu entendo o que que tá por trás disso tudo, quais os benefícios que isso traz, qual a mudança que isso gera na minha vida e na das pessoas ao meu redor, né, por que que isso me traz mais disposição, enfim, eu simplesmente vou ter mais facilidade, não facilidade, mas mais decisão, mais determinação pra falar, eu vou fazer. Porque fácil muitas vezes não é, né? A gente sabe que não é fácil muitas vezes vencer a preguiça, vencer o desânimo e fazer algo, né? Colocar aquele hábito. Então não é que fica mais fácil, mas fica mais concreto. A gente vê a coisa e fala, não, eu preciso fazer isso por causa disso, disso e daquilo. Eu sei que vai me trazer X, Y, Z de benefícios. E aí eu tô caçando meu iluminador e não estou achando. Peraí, por isso que eu tô aqui olhando pra baixo, pera. Então aí entra nessa parte teórica e aí entra uma outra parte que é a parte prática. Como colocar a mão na massa. Eu vejo que a maior dificuldade de vocês, muitas vezes, né, sei lá, vocês veem uma dica que eu dou aqui, né, vocês veem as coisas que eu falo e tal, mas vocês têm dificuldade de colocar em prática. Vocês sabem o que vocês têm que fazer, vocês sabem o que é que precisa ser feito, mas vocês têm dificuldade de colocar de fato em prática. Então, nessa parte mais prática da aula, eu dou dicas de como implementar mesmo o negócio no seu dia a dia. Então, tipo assim, não tem desculpa. Eu acho que a parte de dicas práticas, eu dou umas 16 dicas, 15, 12, 15, 16, não lembro ao certo, mas é tipo mais de 10 dicas muito, muito, muito valiosas que não vai ter como você escapar, entendeu? Você vai conseguir implementar o hábito na sua vida. Por exemplo, uma dica prática que eu dou, uma das, né, das infinitas, porque aí são, sei lá, 16 pontos, né, acho que 16 dicas. Dentro de cada ponto sempre tem um monte de outras dicas, então são infinitas, né, mas aí uma das coisas que eu falo, uma das dicas que eu dou, é de que se você quer implementar esse hábito no seu dia a dia, você tem que fazer ele como a primeira coisa do seu dia, ou como uma das primeiras. E aí eu falo, né, que se por um acaso, talvez por falta de tempo, por preguiça, por desânimo, ou sei lá, por acontecer alguma coisa no seu dia a dia que fugiu do seu controle, e aí você não conseguiu fazer isso no começo do dia, você faça quando der, né, mas faça, não deixe de fazer, nem que seja no finalzinho do dia, você vai ver que vai fazer diferença, né, você vai lá e tira o pijama. Aqui, né, nesse vídeo eu já tô fazendo uma dessas coisas que eu falo lá. Não consegui fazer especificamente no começo do dia, né? Tipo, uma outra dica que eu dou é de você se comprometer a não sair do seu quarto de pijama. Então você não vai sair do quarto, você não vai fazer nada antes
antes de se arrumar, de tirar o pijama, enfim. Então eu não consegui fazer isso. Daí entra essa outra dica, que é, assim que eu conseguir, né, como a primeira coisa do meu dia, eu vou lá e faço. Né, aí tem... Nossa, gente, sério, tem uma infinidade de dicas. Tem umas dicas, assim, que eu dou de como você conseguir economizar também seus produtos, né? Porque a gente sabe que não existe uma árvore. Não existe uma árvore que dá produto, que dá dinheiro, que você vai lá e colhe todos os dias. Não existe uma árvore que te dá roupas novas todos os dias. Então eu também dou algumas dicas, mas também sem apego excessivo, né? Porque eu sei que tem pessoas que não têm esse hábito porque pensam que a roupa é de papel, né? Que você não pode usar a roupa. E pensam que a validade também dos produtos é infinita, né? Que o produto não vai vencer. Então eu junto essas duas coisas. Como você consegue economizar, otimizar as coisas, mas sem esse apego excessivo que só te faz mal, né? Porque tem coisas na nossa vida, quanto mais a gente tenta preservar, mais a gente perde. Então eu trago essas reflexões pra aula também. E aí o legal é que sempre tem material de apoio, né? Lá no clube a gente sempre cria um material em PDF, uma coisa assim pra vocês imprimirem, pra vocês baixarem no celular e tal, colocarem em prática. E aí nessa aula a gente fez, como sempre, material. E a gente fez um outro a mais, que é tipo uma planilha assim de hábitos. Você escreve lá o hábito que você quer implementar e você vai marcando todos os dias se você conseguiu cumprir ou não. E aí você pode usar essa planilha pro hábito de se arrumar, mas pra qualquer outro hábito na sua vida. Então foi um bônus aí, um algo a mais que a gente fez. Fiz aqui uma make bem básica. E no decorrer do dia eu gosto de ir retocando, porque hoje eu pretendo gravar algumas coisas, produzir alguns conteúdos. E aí dependendo do que eu for produzir, eu dou um tchan a mais, coloco uma sombra, troco o batom, eu vou mudando, sabe? Eu gosto de fazer isso. Ah, e aí uma outra dica também que eu dou na aula, uma outra dica prática, que é de você fazer sempre a mesma coisa todos os dias. Às vezes a gente vai começar a se arrumar, né, implementar esse hábito, e a gente se empolga, né, a gente pensa, não, hoje eu vou então fazer essa maquiagem, amanhã eu vou fazer delineado, depois de amanhã eu vou fazer uma sombra rosa com esfumado, não sei, sabe? A gente começa a querer inventar, sendo que nem o básico a gente tá fazendo. Faça o basicão, não fica inventando muita moda, vai no básico, porque se você fizer o básico todos os dias, primeiro, você vai conseguir fazer com mais agilidade, com mais precisão e perfeição. Então, tipo, aquela maquiagem básica, quanto mais você faz ela, você vai fazendo ela mais rápido, você vai fazendo ela de forma que fique cada vez mais bonita, porque você vai adquirindo a habilidade, né? Você vai tendo o domínio ali da coisa. E você não precisa ficar pensando muito, né? Você simplesmente vai e faz. Então eu sempre tenho essa maquiagem aqui que é base. Faço ela sempre. E aí nos dias que eu vou gravar, que eu vou fazer alguma coisa mais diferente, nem sempre, tá? Às vezes eu fico assim com ela do mesmo jeito mesmo. Mas dependendo do que for, né, eu já aproveito ela e eu troco o batom, faço alguma coisa mais diferente. E é isso. Cabelo aqui eu tô só dando uma revitalizada. Eu lavei ontem, fiz aquela final... Loss grutando. Fiz aquela finalização atualizada que eu já mostrei aqui pra vocês no canal. E aí então, pra quem quiser saber qual é essa finalização, quais produtos eu tenho usado, tem esse vídeo aqui no canal. Coloquei uma blusa simples assim também, que é fácil pra amamentar, mas provavelmente quando eu for produzir alguns outros conteúdos eu vou trocando a blusa também. Meu olho ainda tá um pouquinho vermelho, que ontem, gente, eu fiz manutenção dos cílios, que eu gosto de fazer, né, a extensão de cílios. E aí eu sempre dou umas cochiladas. E aí às vezes acontece, né, tipo, como foi o caso ontem, dá cola entrar um pouquinho. E aí o olho fica um pouquinho mais vermelho. Mas aí logo passa também, às vezes eu uso um colírio pra aliviar. Mas é isso, assim, se eu cochilar, às vezes acontece isso. Mas há um fato sobre extensão de cílios que eu sempre gosto de falar, né? Se tá doendo, se tá tendo algum incômodo, se tá tendo alguma irritação, assim, fora do normal, tem algo errado, tá? Não faça. Então procurem profissionais de confiança. Ó, gente, já acabei trocando a blusa aqui. As portas que eu sempre gosto de deixar fechar. Já troquei a blusa, porque eu falei com vocês, né, que eu ia trocar quando eu fosse gravar e nem só por isso, porque eu achei que essa aqui ficou mais legal e eu consigo amamentar com ela também, fica bem prática aí pro dia a dia. Aí eu tô com ela aqui, ó, ela tem esse tecido, é tipo um tricôzinho, mas não chega a ser algo, aquele negócio muito grosso, muito quente, sabe? É bem de boa. Esse colar maravilhoso, gente, olhem só que lindo, ele tem essas pérolas, tem esse pontinho de luz aqui, tem esse crucifixo, e vocês vão me perguntar de onde é. Eu não sei, gente, eu ganhei ele da minha tia, ela tava desapegando de algumas coisas, e aí ela me deu esse colar. E até mesmo, assim, eu acho que vocês não iriam encontrar, porque ela comprou fisicamente de uma pessoa que vendia aqui em Unaí há muito tempo, enfim. É lindo, né? Eu tô apaixonada. Olha só, coisa mais linda. Amei. Aí esse brinquinho, esse eu consegui indicar. É de uma loja de acessórios que se chama Modeste Aurora. Eu amo ele, uso demais. E aí o colar é da Casio. Gente, é Casio ou Casio? Eu sempre esqueço. Eu acho que é Casio. Enfim, meu relógio sempre. Essa calça, nossa,
Toda vez que eu uso ela, vocês perguntam de onde é, falam que querem comprar. Essa calça, gente, ela é da Fit. Eu tenho ela bastante... Na verdade, eu acho que essa calça era da minha irmã. Eu acho que eu tinha uma, daí eu doei a minha. Depois, a minha irmã comprou uma. E aí... Pera, eu não lembro. Enfim, eu acho que... Aí, por fim, eu peguei de... eu peguei de volta, mas peguei da minha irmã, que ela foi desapegar dela. Aí eu falei, quero. Enfim, essa daqui era da minha irmã. Nossa, meu look hoje tá todo desapego, porque essa blusa também era da minha mãe. Também é desapego. Ela era da minha mãe. Minha mãe desapegou pra mim. Então, assim, ó, colar, blusa, calça, tudo desapego. Aí, essa calça aqui, ela é da Fit, de uma coleção da Chata de Galocha. Vocês sempre perguntam, vocês sempre pedem, querem saber, querem comprar. Só que essa coleção já saiu de linha, gente. Até eu procurei no site pra ver se tinha outras cores pra comprar, porque eu gostei demais. Tô usando muito, né? Acho que vocês já perceberam. Mas aí esgotou. Eu lembro que eu tinha uma rosa também. Só que aí eu desapeguei da minha bege, da minha rosa. Por fim, tô querendo de volta, mas não tem mais. Vocês verem, né, como são as coisas. Mas eu acho que a minha era um tamanho menor. E aí, ela não ficava com esse efeito, assim, folgadinho, sabe? Que ficou essa daqui. Acho que por isso que eu gostei tanto. E aí, o sapato não é desapego. Esse sapato aqui é da Tutu. É um mule. Eu sou apaixonada por ele. Nesse tom de caramelo. Eu amo. Uso demais. Super confortável. E é isso. É, você fala o Tutu? Fala. Tutu. Fala assim, ó. Tutu. Fala. Tutu. Fala, Tutu. Daqui a pouco eu vou tirar esse macacão seu. Colocar uma roupinha bem fresquinha. E também vai colocar, tirar o pijama e colocar uma roupinha. Né, amor? E aí eu até passei um batom um pouquinho mais escuro. Achei que deu um realce a mais, que a roupinha já tá toda clara, né? Aí eu gostei. Olhem só, gente, tanto que esse colar deu um charme aqui. Por isso, a importância, assim, da gente se arrumar, né? É incrível. É uma das coisas que eu também falo na aula, né? Assim, que sobre essa questão da disposição, de ter ânimo pra se arrumar, não sei o quê. Muitas vezes eu não tenho ânimo, não tenho vontade, né? Tipo, ai, prefiro ficar de pijama. Mas eu sei que a disposição, o ânimo, geralmente vem depois. Depois que eu me arrumo, que eu olho, assim, que eu vejo que eu tô pronta, que eu tô, né, assim, realmente pronta pro dia, pronta pro que deve vir. Eu fico mais motivada, fico mais animada. A disposição geralmente ela vem depois. Então por isso que muitas vezes a gente tem que fazer sem ter vontade, sem ter esse ânimo. O ânimo vem depois. Hello, fim de tarde por aqui. Bom, que nem gravei muito assim, gente, porque a minha tarde não foi muito diferente do que costuma ser, do que eu já mostrei aí pra vocês, do que vocês já sabem. É Biel fazendo soneca, é eu fazendo coisas por aqui, home office, enfim. Então basicamente foi isso, gravei algumas coisas, organizei outras. Ah, uma coisa diferente é que meus pais vieram aqui. Meu pai tava com saudade do Biel, ele tá de férias, daí eles aproveitaram pra vir aqui. Saudade, assim, é engraçado, né? Saudade que eu apresentei muito tempo que ele não vê o Biel, mas ele viu, deve ter o quê? Menos de 4 dias. Então é desse jeito, aí eles vieram aqui, brincaram com ele, enfim. E agora o Gabriel, meu esposo, e o Biel saíram pra outra avó do Biel, no caso, a minha sogra, né? Então eles foram lá andar à toa mesmo, passear. E aí eu aproveitei pra ir gravando outras coisas por aqui e vou resolver algumas coisas aqui no computador. E talvez, se der tempo, eu gravo, aproveitar que eu tô arrumada aqui já, gravo um outro vídeo pro YouTube. Vamos ver. Nossa, tô precisando de uma capinha de celular nova urgente. Pronto, gente. Decidi que ia gravar. Já posicionei tudo aqui. Coloquei a iluminação. Vou gravar um vídeo de favoritos de cabelo. Se esse vídeo já tiver ido ao ar, eu vou deixar o link nos cards. Vou compartilhar com vocês alguns dos produtos que eu tenho gostado de usar ultimamente. Então agora vou dar uma pausa aqui no vlog pra eu organizar aqui esse vídeo, ver como que eu vou gravar. Já volto. Gravei o vídeo, já organizei a bagunça aqui que eu tinha feito. Ó, já dei o limpo aqui na cama. Meus bebês ainda não chegaram. Ah, eles devem estar logo chegando. Porque daqui a pouco já é a hora do banho do Biel, da rotina noturna. Eita, que essa luz ficou ruim. Peraí. Aê, melhorou. Uma coisa que eu vou fazer agora, então, enquanto meus rapazes não chegam, é organizar essas flores. Gente, olhem que coisa mais linda essas flores naturais. Sério, eu tô completamente apaixonada. Ultimamente,
ultimamente eu tenho buscado esse hábito de colocar cada vez mais a beleza no meu cotidiano, aqui em casa, assim, no nosso lar, né? E aí uma coisa que eu tenho feito é comprar flores naturais. Então eu fico em contato com a moça da floricultura, né? Ela me avisa quando chegam flores novas, eu falo as coisas que eu gosto e ela monta, assim, um arranjo pra mim e me manda. Esse daqui ficou bem grande, eu acho que dá pra eu dividir ele e colocar em dois arranjos. Eu vou ver se eu faço isso aqui agora. Peraí. Colocar em dois vasos, né? Eu falei colocar em dois arranjos. Enfim, colocar dois vasos diferentes. Eu tenho esse vaso aqui, ó. Esse vaso, ele é de muito pesado. Ele é de pedra sabão. Eu comprei em ouro preto na nossa lua de mel. Lá tinha uma feirinha de pedra sabão. E aí eu vou ver se eu coloco um pouco delas aqui e um pouco aqui, nesse outro que eu tenho. Esse daqui, eu tenho ele já há um tempo. Eu usava pra decorar lá no cantinho apenas Ana, no meu escritório, quando era fora de casa, né? Quem lembra, me conta aí. Aí eu vou ver se eu divido. Se não ficar legal, eu coloco tudo em um só. Mas vamos ver aqui. Eu acho que vai funcionar assim. Então vamos lá. Coloquei água nesse e agora eu vou colocar nesse também. Coincidentemente, eu tô aqui falando disso pra vocês, né, organizando, implementando a beleza no meu lar. E daqui a pouco, às 8 horas, eu vou fazer uma live sobre isso lá no meu Instagram, junto com a Paula, né, vai ser no Instagram da Paula, minha cunhada. Ela tá fazendo uma jornada pra mulheres e aí ela me convidou pra falar sobre esse tema. Deixa eu dividir aqui. E aí, coincidentemente, eu tô fazendo isso hoje, né, de colocar essa beleza aqui no meu lar. E aí que eu queria aproveitar pra falar um pouco disso com vocês aqui no YouTube, né. Eu comecei esse vídeo aí falando sobre me arrumar, né, me arrumar pra ficar em casa. E não só o fato da gente se arrumar, mas o fato da gente arrumar a nossa casa também, né, implementar, colocar algumas coisas assim, beleza, um arranjo, né, de flor, sei lá, um forro na mesa, enfim. Então, além da gente se arrumar, né, pra ficar em casa, pra se sentir mais disposta, é muito interessante, é muito importante, né, que a gente coloque a beleza na nossa casa também. Então, um jarro de flor, um forro na mesa, colocar ordem nas coisas, deixar um cheirinho gostoso na casa, colocar uma vela aromatizada, comprar aqueles perfuminhos assim que você coloca na tomada, enfim, você vai ver o que, que vai dar certo aí pra você. Mas colocar essa beleza no dia a dia, no cotidiano, faz toda a diferença. Inclusive, eu vou aqui organizando e conversando com vocês. Eu postei lá no meu Instagram ontem, e eu vou deixar salvo nos destaques e vou colocar o link aqui pra vocês. Eu postei lá no meu Instagram uma sequência de stories falando sobre a beleza, a importância da beleza na nossa vida, como isso muda, né? Enfim, eu compartilhei um documentário que eu tenho assistido, que é muito bom também, já vou indicar aqui pra vocês. O documentário se chama O Fim da Beleza. Ele tá disponível gratuitamente no canal do YouTube do Brasil Paralelo, é muito bom. Ó, vou colocar esse daqui aqui. E aí, nesse documentário, tava falando sobre os fractais, que eu não vou explicar direito o que é aqui, né? Não vou falar muito, mas é... Nossa, tá suja essa câmera, gente, peraí. Parece que ficou melhor. Mas enfim, eu falei um pouco sobre os fractais. Foi algo que eu aprendi. Uma das inúmeras coisas que eu tenho aprendido nesse documentário, que os fractais é tipo um padrão base, assim, que se repete em todas as partes desse conjunto. Então vamos supor, a flor é um fractal. Isso aqui, ó, a flor, gente, é um fractal. Porque meio que se repete, né? Se você for pegando aqui, cada parte da flor é uma repetição, tem esse padrão base. Enfim, a maioria das coisas naturais que estão na natureza tem esses fractais. E o próprio corpo humano é um fractal. Se você abre o corpo humano, você vai ver que dentro da gente tem esses padrões base, essas coisas que vão se repetindo. Enfim, no documentário vocês vão entender melhor. E o nosso olho, ele é um fractal também. Enfim, então, por que que eu tô falando isso? Porque nós, seres humanos, nós tendemos a gostar disso, a gostar desses fractais. Então isso nos faz bem, porque isso faz parte da gente. Como é algo que tá na gente, que o nosso corpo humano é assim, beleza nossa é assim, ela tem esses fractais, tem essas repetições, enfim, a gente tende a se sentir bem, a sentir com o nosso coração preenchido, assim, quando a gente vê esses ornamentos, essas coisas que tem esses fractais na arquitetura, na decoração da nossa casa, enfim, nas coisas que a gente vê ali no nosso cotidiano. Por exemplo, eu mostrei esse caminho de mesa lá no meu Instagram e muita gente amou ele. Por quê? Porque, assim, querendo ou não, tem esses elementos de fractais. E quando a gente olha, isso nos traz uma sensação boa, assim. É algo que a gente se identifica, é algo que a gente gosta de ver, que a gente acha bonito. Então, pra quem quiser saber mais sobre esse assunto, saber, não
simplesmente pra saber, pra falar, ah, agora eu sei o que que é um fractal, eu sei... Não, é porque sabendo disso, a gente pode mudar e transformar a nossa vida, trazer mais alegria, mais sentido pra nossa vida e também pras pessoas ao nosso redor, né? Pra nossa família, pras pessoas que convivem com a gente. Eu sempre falo que o quanto aprender mais sobre a beleza, amar a beleza, enxergar a beleza no cotidiano, mudou a minha vida. Eu lembro que numa fase, assim, que eu tava passando por alguns momentos, assim, de ansiedade, de inseguranças, de medos, a beleza me salvou, sabe? Então, realmente, eu gosto de falar muito disso aqui com vocês, porque foi algo que mudou a minha vida, e eu sei que pode mudar a sua também. Então, a beleza tá nisso tudo, né? Na gente se arrumar, arrumar as coisas ao nosso redor, trazer essa beleza pro nosso lar, enfim. Então, eu vou deixar, primeiro, o link do clube da autoestima aqui na descrição, né? Pra quem quiser participar, fazer essa aula sobre se arrumar e várias outras aulas que tem lá no clube, né? O clube é um baú de tesouros e assim que você entra, você tem acesso a tudo que tem por lá. Vou deixar também o link do documentário pra quem quiser assistir, o link da sequência de stories que eu fiz lá no meu Instagram. Então, aproveitem aí pra maratonar vários conteúdos. Gente, ontem, depois daquela hora, né, que eu mostrei as flores e tal, eu nem gravei mais nada. Mas aí eu fui fazer a rotina noturna do Biel, fui dar banho, dar mamar, né. Depois eu fui me arrumar pra live, fiz a live, o Gabriel pediu comida pra gente, a gente jantou. E acabou que eu nem gravei mais nada pra vocês, né, fui curtindo os momentos por aqui. A live foi simplesmente maravilhosa, sério. Eu queria muito que todas vocês assistissem. Eu não tenho certeza se no momento que esse vlog vai estar indo ao ar, a live vai estar disponível. Mas eu acho que ainda sim. Então eu vou deixar o link aqui na descrição e provavelmente quando vocês forem assistir vai estar assim nas últimas, porque a live vai ficar disponível só por uma semana no perfil da Paula. Corram aí, sério, de verdade. São 48 minutos de live que podem mudar uma vida inteira, assim, porque esse tema da beleza, né, não só dos atos externos, mas das coisas internas também, enfim, todo o tema da beleza no geral mudou a minha vida, me ajudou muito. Então, né, acho que eu já falei sobre isso aqui no vlog. Então eu queria muito que vocês assistissem essa live até o final, e aí vocês me contam depois o que vocês acharam, tá? E quem tava ao vivo com a gente, me conta aqui também nos comentários o que vocês acharam, né? Enfim, o vlog vai ficando por aqui, gente. Hoje é sábado, vou aproveitar pra curtir aqui a família, curtir os momentos off, mas eu tô até pensando em começar um outro vlog. Não sei, vou ver aqui. E esse daqui vai ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!